Não se mexa. É pra dizer fúria aqui, não ira. Pecados requerem exposição para serem absolvidos. Se escondermos nossos pecados, escondemos quem somos. Você não vai mais se esconder. Seu verdadeiro eu será derramado neste chão à vista de todos. Perfeito. Se Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. Vamos começar! Eu trouxe um morto amigo para a sua expiação. Nossos devotos. Estamos aqui reunidos para testemunhar. Seu filho da puta! Vamos tentar isso de novo. Nossos devotos, estamos reunidos aqui para testemunhar. Nossos devotos, estamos aqui para testemunhar. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Você, Nick Wright, vai pôr sua mão sobre a palavra de Deus. Você, Nick Wright. Oh, caralho. Não, eu nunca vou me render a esse psicopata. E aí está. A avareza, sempre pensando em si mesmo. Nick? Sim, eu vou espiar. Seus pecados. O poder de se libertar. Você, a gente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Você, a gente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Renunciando aos seus pecados e às suas transgressões? Renunciando aos seus pecados e admitindo suas transgressões? Diga sim. É só uma palavra. Levem o John pro rancho! Vai! Proteger o John a qualquer custo. Se abaixa.
Continua, gente!
sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Vou ter que matar vocês dois.
vai chover sofrimento. Thank you.
cabeça. É o Nick. Eu não vou deixar aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Venha aos céus. Deus está ao meu favor e eu vou provar isso pra você. É o Nick. Eu não vou deixar aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Alô?
você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Simples na época.
tipo a força-tarefa do Portão do Éden. Não brincam em serviço. Toma cuidado. Veja a ira que você causou!
pela janela. Veja só o que você fez. Veja a ira que você causou. Atrás de você. Eles são tipo a força-tarefa do portão do Éden. Não